tudo certo, então ele autoriza. Apita Emerson Souza Silva e você, no Brasil inteiro, vem comigo. Longini, boa enfiada de bola, entrou na área, Daniel Amorim, para obrigar o Pedro Henrique a fazer a defesa. Robert domina, se mexe por ali o Juan, arriscou o chute pro gol, vai pra bola o Arthur. Tem adversários fortes aí no páreo também. Bola pro Kawari, ele vai no fundo, canhoto habilidoso, deixou o zagueiro no chão, cruzou a cabeçada pra fora. Juninho ou Robert autorizar a cobrança, Juninho bateu direto pra fora. Se vai um pouquinho mais para baixo, era a caixa. Matheus Chaves domina, abre pelo lado esquerdo. Rodrigues traz para o cruzamento alto na área. Subiu Maurício. Robert na briga. E o árbitro vai pegar a falta, mas tem vantagem. Cruzamento do Genilson na grande área. Gol! Ali o Maurício na briga, ganhou pelo Londrina, arriscou o chute de longe, espalmou o goleiro, largou, vai pra bola o goleiro Pedro Henrique, consegue aos pés do Daniel Amorim fazer o desarme. Escanteio cobrado pelo Iago Teles na área, cabeçada, Pedro Henrique pegou. Olha onde tá aí o Maurício, dispara o lançamento para o Everton, escorou na grande área, o Daniel foi para o chão. O árbitro não quer nem papo. Se eu falava que a falha está custando caro para o Londrina... Olha a bola na área, o Igor Torres desviou, vai entrando, não entra! Teve uma frieza daquelas o João Maestro para tirar a bola da linha do gol. Geladeira é que chama. A Aparecidense vai segurando com unhas e dentes a vitória. Entrou no modo estaciona o ônibus. Everton Moraes, boa abertura pelo lado esquerdo. Maurício fintou, cruzou na área, cabeçada. Gol! É ruim para os dois, mas muito pior para o time da Aparecidense. Segue invicto em casa, ok. Olha a bola viva na área, Gustavo França. Que final de jogo é esse? E por falar em final, terminou. Lá no Frasqueirão com a vitória do CSA 2-0 no ABC. E termina em Aparecida de Goiânia. Punida, castigada a Aparecidense pelo medo.